Voltamos! E agora vamos aprender um pouco mais sobre a vida e a natureza de uma maneira divertida, com música e brincadeira, né? E é sempre uma delícia ter a Luísa Rabelo aqui com a gente, né, Probeto? E hoje ela tem uma convidada toda especial, que é a professora Laís, que eu gosto muito, que vai nos ensinar uma brincadeira muito divertida. Vamos assistir? Oi, crianças! Vocês se lembram da música Vida Natureza? Vou dar uma ajudinha. Ela fala sobre cuidarmos da natureza, tipo preservar, sabe? Até fizemos um desenho sobre a canção. Hoje escutaremos novamente a música. Prestem bastante atenção. O primeiro desafio é observar na música os vários elementos que existem na natureza, que movimentam e que podem emitir sons. Vamos lá? Vida simples, água de bica, cachoeira, acalma o corpo. Sol da manhã irradia o brilho do azul do céu. Tanta luz se espalha, cintila o verde do campo e da mata. O ar beija as flores, as folhas da relva. Pássaros cantam em prece, dando ao mundo alegria. A natureza agradece. É Deus que vem dar bom dia. Como pode o homem querer acabar com o que vem de Deus? Meu Deus, como pode o homem querer acabar com o que vem de Deus? Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Lua bela, noite dos astros, a harmonia pro sono do corpo. Cuida e rega bem cedinho do coração, do canteiro da alma. Alma que tece o amor pela vida, vida que cresce no amor pela terra. Pássaros cantam em prece, dando ao mundo alegria. A natureza agradece. É Deus que vem dar bom dia. Como pode o homem querer acabar com o que vem de Deus? Meu Deus, como pode o homem querer acabar com o que vem de
observar esses elementos da natureza? Vamos juntos enumerar? Água de bica, cachoeira, o ar na forma de vento. Vocês lembram da estrofe? O ar beija as flores, as folhas a relva. E os pássaros. E agora vem o segundo desafio. Vamos fazer o som desses 4 elementos na música que listamos com a voz ou o corpo. E adivinha quem vai nos ajudar? Laís! Oi, crianças! Obrigada, Luísa, por me convidar. Olha, a gente vai fazer o primeiro elemento da natureza, que é a água de bica, que a gente ouviu na música da Luísa. A água de bica tem um som forte ou um som fraco? Fraquinho, não é? Então a gente vai, ó, estalar os dedos bem de levinho para fazer o barulho da água de bica. Faz comigo! Isso mesmo, muito bom! O segundo é a cachoeira. A cachoeira tem um som forte ou um som fraco? Um som forte, não é? E ela é muito grande, tem cachoeira que é enorme. Então a gente vai usar as mãos e tudo que tiver em volta da gente, até o nosso corpo, para fazer o som. Vamos lá? Ó. Muito bem, muito bom. Nosso terceiro elemento é o ar que bate na relva, que é aquela graminha que fica no chão. Quer sentir o ar? Sopra lá o seu braço, ó. O ar é suave. Então a gente vai fazer um movimento bem suave e leve. Vamos tentar com os braços, ó. Bem suave, bem gentil. Muito bem. Isso aí. Parabéns. E o nosso último é o pássaro. O pássaro tem asa, ele voa e ele adora a liberdade. Você pode usar o espaço aí da sua sala para fazer comigo, tá bom? Então vamos, nossos braços agora vão ser as asas do passarinho. Vamos, ó, subir e descer. Muito bem. Isso! Pode ser rápido e pode ser devagar. Muito bem. Isso aí, muito bem. Parabéns, crianças. E aí, crianças? Se divertiram com a Laís? Gostaram da atividade? O que sentiram? Vocês perceberam que a água da bica é leve, lenta. Em relação à cachoeira, a cachoeira é forte, rápida e muito pesada, não é mesmo? Já o ar, na forma de vento, quando sopra lá na graminha, é leve. Mas também tem um ar que é muito pesado, Luísa. Pesado. É verdade. E aí vai depender da velocidade desse ar, para ele ficar pesado ou leve. E os passarinhos? Eles parecem que são leves e rápidos enquanto voam, não é mesmo? Eu vou deixar vocês imaginarem e mexerem o corpo e sentirem todas essas sensações. Acabou! Legal, né? Eu adoro a música da Luísa, Vida e Natureza. E eu também, Pro. O programa de hoje está chegando ao fim. Não. Mas lembrem-se que o contato com a natureza é essencial para o desenvolvimento saudável das crianças. Sim, na natureza as crianças têm infinitas possibilidades de aprendizagem, né? E se você perdeu alguma parte e quer assistir de novo, acesse o portal Conexão Escola, que a Pro Isabel vai falar pra gente qual que é o portal, Pro. O portal é sme.goiania.gov.br/conexão Escola. É isso aí, Até gente. o próximo programa. Até mais. Tchau, tchau.